E aí, galera, beleza? Bem-vindo de volta àquela nave, muito bem, gente. Começar aqui o segundo vídeo aqui do Papo Anime, além da jogatina. Vocês estão vendo aí, eu já aperfeiçoei um pouquinho mais essa questão de imagem que eu fiz desse vídeo aqui pro primeiro que eu fiz. Fiz um GIF aí animado para vocês aí. Agora tá um pouquinho melhor aí, eu não diria que é o ideal, mas já evoluiu um pouquinho. Tá, muito bem, vamos aqui começar agora com o assunto que eu propus para este vídeo aqui, que vamos falar de Black Clover nesse vídeo aqui. Um anime que está entre esses mais novos aí, que são entre os mais recentes, que ou você odeia ou você adora, na minha opinião, pelo que eu pude perceber assim de comentários. Bem, a minha opinião pessoal, do jeito que eu estou vendo e assistindo esse anime, eu tô até gostando. Esse anime aí, pra mim, não tá ruim não, tá bem interessante. Acho que é o enredo dele que tá conseguindo prender a minha atenção. Eu não sei bem porque tem muito clichê repetido, obviamente, nesse anime. Coisas daquele tipo de que nunca desista, não sei o quê. E se você se esforçar, você consegue fazer o que você quiser, blá blá blá, blá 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 blá. Essas coisas desses clichês repetidos que a gente cansa de ouvir, que japonês adora também esses clichêzinhos básicos aí. Sem falar também que o clássico clichê da Jump de personagem principal ser perdedor, esse novo personagem aí lembra muito o Naruto nessa questão que antes ele era um perdedor, que ninguém gostava dele porque ele tinha lá a Kyuubi, sei lá, dentro dele, esse tipo de coisa, era um renegado, ninguém falava com ele, ninguém podia falar com ele. Agora, nessa questão aí, ele é um perdedor porque ele não possui poder mágico algum, e todo mundo que faz parte desse anime, até o cara lá do açougue que você vai comprar carne, uma criança de 5 anos tem poder mágico, o cara não tem, ele é perdedor por causa disso. Tem muito desses clichês aí, mas não deixa de ser um anime interessante por causa disso. Os 13 primeiros episódios desse anime foram mais ou menos para nos ambientar com a história dele, com o que ele propôs assim pra gente, com a proposta dele. E agora que o 14 e o 15, que já pra mim já começou uma segunda fase, já vimos já uma saga nova, aí tá começando a desenrolar as tretas, digamos assim. As tretas estão começando a aparecer por aí, os inimigos estão começando a aparecer. Já estamos descobrindo aí qual é o reino adversário de quem, são aí os negócios que pode acontecer, que pode dar algum prejuízo pro reino Clover e esse tipo de coisa. Tá, muito bem, vou dizer aqui a história rapidinho aqui do anime para vocês, ambientar mais ou menos vocês como é esse anime aí para vocês que não sei quem tá assistindo e quem não tá, mas muito bem, né? Esse anime ele tem a história de que um demônio surgiu aí nesse tal de Reino Clover que quase destruiu a humanidade. Aí um único mago lá, que era forte pra caraca, tinha lá um grimório lá de trevo de quatro folhas que potencializa os poderes mágicos que ele tem, foi lá e derrotou esse demônio sozinho. Aí ele passou a ser conhecido como o Rei Mago por causa disso. Aí gerações, gerações, sempre tiveram um Rei Mago aí, que é o cara lá que manda lá no reino, que manda lá nas ordens dos Cavaleiros Mágicos, lá que são divididos em 9 esquadrões. E esses 9 esquadrões lembram muito a 12 divisões de Bleach, mas já é mais um negocinho aí que a gente pegou emprestado de outro anime, tá? Tudo bem, aí tem essa questão toda aí. Aí a história se volta em dois personagens que foram abandonados quando bebês lá numa igrejinha lá no interior. Um deles é o Asta, que é o personagem principal que eu acredito que a maioria, se não unanimidade, acha que é o personagem principal mais chato, mais irritante de todos os tempos. Eu, inclusive, acho isso porque o cara não para de gritar, fica gritando direto, nunca vi personagem principal para gritar tanto como esse Asta grita. Se a Jump estava tentando fazer esse personagem principal ser lembrado por alguma coisa, bem, ela conseguiu. Só não sei se foi bem o que ela esperava. Que meu Deus do céu, esse cara grita pra caraca mesmo. E até eu acho isso irritante. Meu Deus, todo mundo, grande maioria, deve achar esse grito do Asta assim, ficar gritando toda hora muito irritante.
Ele passou a gritar um pouco menos depois que os episódios foram se desenrolando nessa segunda fase. Pelo menos ele não tá gritando, pelo menos isso, né? Segunda fase ele não tá gritando, porque nos primeiros episódios, meu Deus do céu, o cara parava de gritar, não parava de gritar. Eu quase que eu me botava pro anime e falava pra ele, cala essa boca, para de gritar, meu Deus do céu. Ah, mas tudo bem, acho que essa gritaria toda, acho que já acabou, né? Eu espero que tenha acabado, né? Espero que ele volte a gritar como gritava antes, tá? Esse é um deles aí, esse é o cara que não tem o poder mágico algum, é o tal perdedor aí que é o reflexo lá do Naruto lá quando ele começou lá, quando o anime começou também, né? Ele não tem poder mágico algum, aí por isso todo mundo acha que ele é um pobre coitado e que não serve lá pra ser cavaleiro mágico, nem rei mágico e coisa do tipo. Ele sonha em ser rei mágico e... E é só aí, você pode pegar emprestado o Naruto também, que lembra o Naruto querendo ser Hokage também. É, isso é outro clichê repetido que a gente pegou emprestado lá de um dos outros seus animes. Tá, deixa eu ver aqui, me lembrar mais do que eu tinha pra dizer pra ele. Ah, ele sonha ser mágico, ele não tem poder mágico algum. A técnica que ele tem, que tá mostrando no anime, é justamente o contrário. Ele não tem poder mágico, mas ele consegue anular e repelir, refletir poder mágico. É um habitante onde tem 5 milhões de pessoas e uma dessas pessoas aí que consegue anular poder mágico. É a única pessoa no anime tudo que até agora consegue anular poder mágico. O restante do povo, todo mundo tem poder mágico, como eu já falei aqui. Criança de 5 anos tem poder mágico e ele não tem nada. Absolutamente nada, mas ele consegue anular poder mágico, que dá a ele uma grande vantagem em relação a todos os outros personagens do anime, já que todo mundo lá tem poder mágico, ele é o único que consegue anular, então isso dá uma vantagem enorme para ele, mas como ele não tem magia nenhuma, e nesse anime o que é valorizado é magia, ele aí... Não é bem visto não, o Grimório dele quando ele conseguiu é um Grimório de 5 folhas. Existem os Grimórios, entre os Grimórios mais poderosos estão de 3, 4, 5 folhas. Eu vou explicar isso aqui mais tarde pra vocês, que eu tenho que falar do outro personagem que também foi lá abandonado quando o bebê junto com o Asha naquela igrejinha, que é o Yuno. O Yuno quando ele era bebezinho ele era um chorão. Aí, esses são os personagens que nós temos aí. Um cara que grita pra caraca e o outro que é chorão. Pelo menos o Yuno parou de ser chorando quando ele cresceu. E agora tá marrento. Muito, muito marrento. E ele é o talentoso da equipe. Ele tem poder mágico de sobra. Ele sabe usar os poderes mágicos muito bem. E ele aí é considerado aquele grande... O grande cara que talvez possa ser o próximo rei mágico, digamos assim. E ele, quando ele ganhou o Grimório dele, ele ganhou o Grimório de 4 folhas, que era o mesmo lá que o rei primeiro rei mago usava quando ele derrotou aquele demônio. Vocês já podem estar pensando que esse Yuno aí é o Sasuke da vida, exatamente. Esse Yuno aí, talentosíssimo, não sei o que, é o outro Sasuke, e Marrento também é o outro Sasuke, exatamente. E fizeram um outro Naruto e um outro Sasuke aqui, nesse novo anime aí. Tá, mais ou menos isso que eu tenho a dizer pra esses dois. Eles dois prestaram depois exame lá pra entrar pros Cavaleiros Mágicos, estão divididos em 9 esquadrões. O Yuno entrou pro melhor esquadrão que tem, um Alvorecer Dourado, que esse Alvorecer Dourado, eu vou dizer pra vocês, é muito esquisito. Tem umas tretazinhas ali que eu tô vendo que vão rolar, né? Vai rolar nesse Alvorecer Dourado aí. Eu tô achando esse Alvorecer Dourado aí muito suspeito. Até esse capitão aí deles, o Vengeance, também é muito, muito suspeito esse capitãozinho aí. Tenho certeza vai rolar alguma treta com esse... Alvorecer Dourado, tá? O Uno foi pro melhor esquadrão. O Asta foi pros Touros Negros, que é o pior esquadrão. Já estão vendo aí que os clichês continuam. Um que é o talentoso, esse não foi pro melhor. O outro que é o perdedor foi pro pior. Pelo menos os dois conseguiram entrar pros Cavaleiros Mágicos. Aí tá lá o Asta lá no pior esquadrão lá.
cheio de brutamontes, cheio de gente esquisita lá, um mais esquisito que o outro, um que fica olhando lá pra uma foto de uma pessoa e caso você fale lá mal daquela pessoa naquela foto, ele te mata. O outro lá que é viciado em luta, aquele tal viciado em luta, até legalzinho o poder que ele tem. Acho que ele consegue meio que fazer uma armadura de raio, sei lá, ele colocou nesse 15º aí, ele colocou um negócio assim nas pernas pra ele se mover mais rápido. E no 16º, que deve estar vindo aí, deve colocar na mão também. Até que esse carinha aí é até bem interessante. Tem um cara lá esquentadinho também lá, que manda poder de fogo, que é o... é o senpai deles lá. Tem uma outra mulher que eu não sei por que fica dando lá de roupa íntima pelas barracas lá do esquadrão dele. Não sei por que. Ai, acho esquisitice aí no por aí. Tem uma outra lá que só pensa em comer, ficar comendo direto. Esse aí que é o touro, esse aí que é o Touros Negros aí. Esse esquadrão aí meio esquisito. O alvorecer dourado já em compensação não. Todo mundo lá engomadinho, terno e gravata, seguindo lá protocolos à risca, não sei o que, tudo muito bem organizado, tudo muito bem feito, é, com tutores lá de alto nível, é mais ou menos assim que é a diferença desses dois esquadrões aí, para vocês verem um nível de um pro outro, né? Realmente é uma coisa assim, gritante a diferença desses dois esquadrões aí. É, os dois prestaram exame, tá? Aí que começaram as primeiras tretas do anime lá, que tiveram umas batalhazinhas, já tiveram a primeira missão, e agora aí o anime tá se desenrolando aí nessa masmorra aí que surgiu, onde o grupo lá de do reino de Diamond estão lá tentando invadir o reino deles lá, Clover, pra pegar o tesouro deles lá pra usar contra eles, é. Mas é que pode acontecer uma pequena guerra aí entre esses dois reinos aí. Parece que a treta vai ser bem essa. Falando dos Grimórios agora, um Grimório de 3, 4 e 5 folhas, que você pode considerar os mais poderosos assim. O Grimório de 3 folhas significa fé, esperança e amor. Quando vai pro de 4 folhas, o elemento boa sorte é acrescentado a esses três anteriores. Esse de 4 folhas é o do Yuno, por isso que ele é tão bom assim e talentoso e esse tipo de coisa. Já o de 5 folhas é o mais curioso de todos eles, porque é o do demônio e esse é o do Asta. Significa que o Asha deve estar escondendo algum poder aí dele, dentro dele lá, que mais pra frente vai ser revelado no anime. Essas são as pequenas tretas que devem surgir também daqui a pouco, conforme a história for se desenrolando. Temos também lá membros da realeza, tanto no Alvorecer Dourado quanto no Touros Negros. São da família Vermilion, se não me engano. O nome daquela que tá no Alvorecer Dourado, eu esqueci. Acho que é Mimosa o nome dela, eu acho. Eu acho que é. E o da... e dos Touros Negros é a Noelle. A Noelle também é... não consegue controlar a magia que tem. Ela tem magia pra caramba, mas ela não consegue controlar a magia que tem. Ou seja, vocês estão vendo que os Touros Negros aí tá pegando gente que ou não tem magia, ou tem gente que não consegue controlar a magia. Vocês mostrando aí para reforçar o status de renegado que esse esquadrão aí tem. Mas uma coisa que eu estou percebendo é que ela tá começando a gostar do Asta, essa tal de Noelle aí. Só que o Asta, ele gosta lá de uma freira que cresceu com ele, que ele viu lá na igrejinha que ele cresceu. Ele vai fazer, ele tá lá firme e forte a convicção dele que ele vai conseguir casar com ela. Bem, Asta, eu tenho péssima notícia para você que freiras não se casam não, meu filho. Você vai querer tirar ela do serviço de feira só para casar com ela, meu filho? Isso é muito feio da sua parte, rapaz. Muito feio da sua parte. Ela já falou que não quer nada com você, meu filho. Então, esquece isso. Deixa essa feira passar para aí, porque ela está se dedicando a um outro serviço. Tem a Noelle aí que está gostando de você, que é da realeza, meu filho. Você vai fazer a melhor coisa ficando com essa Noelle aí. E vamos ver aí as tretas românticas que também vão começar a aparecer nesse anime também. Ah, e essa explicaçãozinha aí que eu dei sobre esse anime aí para vocês, né? Que, como eu já falei, você pode odiar ou pode gostar.
Eu até agora estou gostando, mesmo com todos esses clichês repetidos, o enredo está conseguindo me prender de alguma forma. E realmente ainda dá vontade de você ver o que vai acontecer em seguida. Para mim isso é muito importante em um anime, você querer saber o que vai acontecer em seguida, que isso prende a sua atenção. O anime tá fazendo relativo sucesso no Japão, pelas informações que eu tenho. Aqui no Brasil parece que o pessoal não tá gostando muito, mas eu diria que se você quiser começar a acompanhar esse anime, a hora é agora. A parte assim de introdução à história já acabou com os 13 primeiros episódios. Você vai poder ficar ambientado com a história vendo esses 3 primeiros episódios, que agora as tretas vão começar e mais detalhes devem surgir daqui a pouco. Ou seja, se você quiser começar a acompanhar esse anime agora, vai ser uma boa hora, já que está começando a se movimentar agora. Eu diria até que os animes estão contando até um pouco rápido demais. Não tem nenhuma luta assim que tá memorável ainda. Eles não estão aproveitando bem essa questão nas lutas. Eles poderiam pisar um pouco no freio agora, que no episódio 14, de 14 em diante, para começar a aproveitar um pouquinho melhor as lutas, para não ficar um negócio tanto rápido demais, que tá parecendo que tá ficando rápido demais agora. Nos 13 primeiros episódios, realmente era pra botar o pé no freio, pé no freio, não, acelerador mesmo, pra acabar logo com a história, explicar logo a história, ambientar logo no anime. Agora que até as tretas estão começando a rolar, agora bota um pé um pouquinho no freio. Agora vocês aproveitem um pouquinho melhor as lutas, aproveitem um pouco melhor as lutas, não precisa resolver tudo assim tão rápido. É o que eu tô achando, né? Ah, realmente tô achando que poderia ter colocar um pouquinho o pé no freio agora para as lutas poderem render um pouquinho. Que eu não quero que as lutas terminem rápido, que eu estou achando que vai terminar rápido, né? Ah, mas tudo bem, né? Ver como é que vai ser essa questão aí. Bem, esse anime vai ter 51 episódios da primeira temporada, caso continue a fazer sucesso, vai ter a segunda. E aí, conforme o anime vai evoluir, vai depender muito lá do público japonês, né? Isso aqui só é uma pequena avaliação que eu tô fazendo desse anime aqui. E eu queria saber de vocês se vocês estão assistindo ele ou não, e qual a opinião de vocês em relação a esse anime. Eu também não tenho nenhum compromisso assim de defender esse anime, não. Eu realmente estou achando ele bem interessante, mas vamos ver se ele vai substituir Naruto e Bleach, como ele tá dizendo que vai substituir. Vamos aguardar esse ano dos próximos capítulos. E muito bem, gente, esse vídeo aqui de Papo Anime está terminando por aí. Espero que você tenha gostado. Fique atento para os próximos assuntos e até breve.